Uma importante preocupação aqui de Hidrocity é com o tratamento de efluentes sanitários em regiões afastadas dos centros urbanos, que ainda não possuem redes públicas de coleta de esgoto ou previamente a estação de coleta em regiões urbanas. Para tratamento desse efluente em Hidrocity, é utilizado o bioreator, um sistema de tratamento de esgoto que atende a rigorosas normas e leis e contribui para melhorar as condições de saúde pública e higiene da cidade, evitando o lançamento de esgoto sanitário sem o devido tratamento no meio ambiente. O senhor Martinez vai nos explicar nesse condomínio de residências térreas, que possui o bioreator instalado, o conceito, características e o funcionamento desse equipamento. O bioreator da Hidro-Zê foi adotado por se tratar de uma solução compacta, prática e com alto nível de eficiência no tratamento de esgoto. Com capacidade para tratar até 1.200 litros de efluente sanitário por dia, o bioreator é um sistema composto por fossa séptica e filtro anaeróbio em um único equipamento, sendo por esse motivo prático, eficiente, de fácil transporte e instalação. Senhor Martinez, qual é a vantagem do bioreator possuir fossa séptica e filtro anaeróbico de forma integrada em um único equipamento? O principal benefício em utilizar fossa séptica e filtro anaeróbio integrado no bioreator, além dos pontos citados, é com a garantia de alinhamento perfeito entre a fossa e o filtro, que é fundamental para a eficiência no tratamento primário de esgoto sanitário. Vamos detalhar o funcionamento do bioreator. A água de pias de banheiro, chuveiros e sanitários é enviada pela tubulação até o bioreator. Na primeira etapa, o esgoto bruto entra no compartimento externo do bioreator, que funciona como uma fossa séptica. As partículas mais pesadas e o lodo se precipitam e ficam alojadas no fundo. As partículas menos densas se dirigem à superfície, formando uma camada de espuma, e entre as duas camadas fica a parte mais líquida, formada pela água com matéria orgânica dissolvida e outros componentes. A seguir, essa água com matéria orgânica dissolvida, posicionada entre a espuma e o lodo, segue para o distribuidor, localizado na parte central da área de biorreação, que conduz a água até a parte inferior do equipamento e, através de tubos perfurados ou barriletes, faz a distribuição do líquido pelo segundo compartimento, ou filtro anaeróbio. A zona de biorreação do filtro anaeróbio contém vários objetos em formato cilíndrico, com o interior projetado para facilitar a proliferação de bactérias. A matéria orgânica presente na água, ao entrar em contato com as bactérias presentes no leito de contato sintético, servem de alimentos a esses micro-organismos, que promove a chamada biorreação, realizando com isso o tratamento do efluente. Para que serve o leito de contato, Sr. Martinez? O leito de contato é uma área que proporciona um ambiente adequado para o desenvolvimento de bactérias, que irá se alimentar de matéria orgânica presente na água. Qual é a qualidade da água resultante do tratamento no bioreator? Após passar pelo tratamento no bioreator, a qualidade da água é muito boa, com grande nível de redução de matéria orgânica e grande redução da demanda bioquímica de oxigênio. No final do processo, a água tratada poderá ser descartada em um leito vegetado, como uma área gramada na saída do bioreator, sem causar qualquer dano ao meio ambiente, e melhorando ainda mais os resultados obtidos com o tratamento. Sr. Martinez, o senhor comentou que para o bioreator são direcionadas águas de lavabos, sanitários e chuveiros. O senhor não se esqueceu da água de pias de cozinha e máquinas de lavar louça, por exemplo? A água de pias de cozinha, máquinas de lavar louça, podem ser destinadas ao bioreator, após ser retirados os resíduos gordurosos no sistema separador de gordura. As gorduras e detergentes utilizados na cozinha irão reduzir a eficiência do tratamento do efluente sanitário, pois dificultam a formação das colônias de bactérias, que, como vimos, cumpre papel fundamental nesse tratamento. Sr. Martinez, onde mais o bioreator está sendo utilizado aqui em Hidrocity? Condomínios, residências, canteiro de obra, clube de campo, fazendas, chácaras, postos de combustíveis, bares, restaurantes, entre outros locais que precisem realizar o tratamento de efluente sanitário para se adequar à legislação local.
E assim, realizamos uma rápida apresentação de equipamentos relacionados à captação e tratamento de água da chuva, tratamento de resíduos oleosos, tratamento de efluentes gordurosos e tratamento de efluentes sanitários adotados em HidroCity, que proporcionam economia, atendimento de normas e regulamentações de tratamento de água antes do descarte e proteção aos recursos hídricos e ao meio ambiente. Até a próxima! Qualquer dúvida ou interesse nos equipamentos apresentados,